Olá pessoal, mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu vou falar sobre 5 coisas que você precisa fazer agora no verão. O verão tá chegando, tá aí na porta, praticamente já chegou. E aí tem algumas coisas que você precisa mudar, alguns hábitos que você precisa mudar agora no verão e algumas coisas que você precisa passar a fazer agora no verão. De repente você não se atentou, você nem sabe. Então fique esperto que eu vou falar sobre 5 aqui nesse vídeo. Se você curte esse tipo de conteúdo, curte conteúdo de moda masculina, você tá no lugar certo. Se inscreve aqui no canal agora, que é de graça e não paga nada. É só você clicar nesse botão vermelho aqui embaixo. Primeira coisa, protetor solar. Bem que protetor solar é uma parada que a gente tem que usar o ano inteiro, em todas as estações. Primavera, outono, inverno, verão, qualquer estação a gente tem que usar. Mas no verão é sempre bom a gente dar aquela reforçada, passar com mais frequência, porque o sol tá aí mais forte. Mas não esquece, galera, mesmo não sendo verão, o sol tá aí em todas as estações. Então tem que usar todo ano. E uma coisa que tem que ficar atento é, quando for passar o protetor no rosto, galera, não esquece de passar na orelha. A orelha também é muito importante e o sol também chega ali na orelha. Então você precisa passar o protetor na orelha, no pescoço, na nuca, porque às vezes passa aqui só no rosto e esquece. O índice de câncer de pele na orelha é uma parada que tem crescido por conta disso. A galera passa protetor solar no rosto e esquece da orelha. Então, primeira dica, protetor solar na orelha. Segunda coisa, trocar o seu desodorante. Isso não é uma regra, mas fica esperto aí, fica atento, dá uma averiguada aí se o desodorante que você tá usando tá segurando a onda. O que acontece? O desodorante que a gente usa, às vezes no inverno, no outono, são as estações que não são tão quentes, a gente não transpira tanto, e aí às vezes é um desodorante tranquilo, ele segura a onda ali, você não fica com CC, fica tudo em dia. Mas no verão ou na primavera, né, que esquenta mais, e aí a gente sua mais, a gente transpira mais, e galera, isso aí é questão hormonal, questão do corpo, não tem pra onde correr. E aí pode ser que o seu desodorante não segure a onda. E o problema não é que o desodorante ficou ruim, perdeu a qualidade, não. É porque você tá transpirando mais, e aí, né, você precisa trocar o seu desodorante. Então, a segunda coisa é essa, fique esperto aí pra ver se o desodorante que você vem usando aí no outono, no inverno, se ele tá segurando a onda agora na primavera e no verão. Se não tiver, não é problema da marca, não é problema do desodorante, é só que você precisa trocar. E aí você troca para um desodorante, sabe, mais forte, e aí você vai fazendo um teste, vai vendo um desodorante mais intenso e tal, que segura de repente por mais tempo, ou que tenha um cheiro um pouco mais forte. Ou eu, no caso, eu não gosto de usar desodorante com cheiro. Eu gosto de usar desodorante sem cheiro para não brigar com perfume. Então, às vezes, eu só troco, eu não troco nem às vezes a marca, só troco o tipo do desodorante, às vezes até da mesma marca, enfim. Então, essa é a segunda coisa. Terceira coisa, seguindo ainda a questão do desodorante, do cheiro, tem o perfume. O que acontece? No verão é mais agradável usar perfumes que sejam mais cítricos, que tenham uma essência mais doce, mais refrescante. Então, de repente, você vem do outono, vem do inverno, e aí tá usando aquele perfume, sabe, mais amadeirado, aquele perfume mais forte, aquele perfume mais intenso. Ele não é uma boa opção pra primavera e pro verão, porque, né, tá mais calor, e às vezes você tá num lugar quente, abafado, e aquele perfume, sabe, aquele perfume amadeirado, ou aquele perfume muito intenso, ele acaba ficando forte demais, e ele fica desagradável. Pode ser que você não fique, não te desagrade, ou você não fique desconfortável com esse cheiro. Mas aí as pessoas à sua volta, pode ser grande probabilidade de que elas vão ficar, sabe, desconfortáveis ali com esse cheiro muito forte. E aí, galera, isso acaba sendo um problema para quem às vezes tem aquela coisa, ah, não, eu tenho um cheiro só, o meu perfume é único e tal, eu não troco ele por nada. Mas aí você tem que fazer uma escolha, você ter um cheiro que seja agradável pra você e pras pessoas à sua volta, ou você ter um cheiro que seja agradável pra você, mas quando você chega no ambiente com aquele perfume forte, pode ser que ninguém fale pra você, mas ou internamente, ou até mesmo quando você sai, tipo, as pessoas podem comentar, cara, perfume forte, nossa, tava sufocando e tal. Então, fique esperto aí, primavera e verão, é mais interessante que você use perfumes cítricos, perfumes doces, perfumes refrescantes. É difícil, né, ter perfumes masculinos doce, mas existe alguns que tem, sabe, ele é um pouco adocicado, mas não é aquele perfume doce como perfume feminino, mas dá pra encontrar. Quarta coisa,
No verão, na primavera também, a gente acaba, né, indo mais à piscina, indo mais à praia, a gente fica mais exposto ao sol direto ali na cabeça. E aí, gente, o que que tem na cabeça? É o cabelo. E aí, o cabelo acaba ficando ressecado. E aí, acaba, sabe, que ele não fica... Não é aquele cabelo macio, é aquele cabelo ressecado. Fica, sabe, cheio de frizz, é quando ele fica, sabe, todo esquisito aí pra cima. E aí, pode ser que você não se importe tanto com isso. Mas, pô, de repente ali, a sua namorada vai fazer um carinho, alguma coisa na sua cabeça, tá, o seu cabelo, sabe? Aquela coisa ali, igual um bombril. E aí, o bombril que eu tô querendo dizer é de ressecado, não é de tipo de cabelo, porque não existe isso de tipo de cabelo bombril. Isso aí não é isso que eu tô falando. Tô falando, você pode estar com o cabelo liso que esteja bombril por ele estar ressecado. Então, precisa tomar um cuidado ali pra isso não acontecer. Quando você chega da praia, ou chega da piscina, ou quando você tá sentindo ali o cabelo não tá legal, tá ficando esquisito, tá meio, sabe, tá ressecado, você pode pegar um creme de massagem qualquer aí, você vai numa loja, compra um creme de massagem aí, e aí você faz o quê? Você chega em casa, antes de você tomar banho, chegou da rua, aí você vai comer alguma coisa antes de tomar banho, você passa esse creme no cabelo seco mesmo, você pega, passa ele no cabelo e deixa uns 10, 15 minutos e aí você vai tomar banho. E aí quando você for tomar banho, você pode lavar a cabeça normal lá com shampoo, com condicionador, mas bem que dependendo do se o creme for de boa qualidade, você pode lavar o cabelo só com shampoo que, cara, vai por mim. O seu cabelo vai ficar bem melhor e aí ele não vai ficar ressecado. E ele também não vai ficar todo oleoso e esquisito, beleza? Então fique esperto aí pra você cuidar aí do cabelo, cuidar do visual aí no verão também. Quinta dica e a mais importante. Se inscreve aqui nesse canal porque aqui tem várias dicas aí pra você garantir o seu estilo, seu bem-estar, o seu visual, tanto nas suas roupas quanto fisicamente, mentalmente. Então esse canal vai te ajudar em muita coisa, beleza? Então, quinta dica, se inscreve aqui no canal. Tem vários vídeos aqui, sai fuçando tudo aí. Faz uma maratona que você não vai se arrepender, beleza? E a gente se vê aqui no próximo vídeo ou lá no Instagram. Tchau!